Como fazer ele não pensar na ex e você tomar território de uma forma simples e eficaz? Nesse vídeo eu vou te explicar por que, que o homem pensa na ex-mulher, qual o erro que você comete, que a maioria das mulheres cometem, tá? Quando se trata de relacionamentos, e ela mesmo faz ele pensar na ex-namorada, e como fazer ele eliminar ela da cabeça dele, ok? Eu tô em plano dia 31 de dezembro de 2016, último dia do ano. Quero desejar antes de tudo para você Feliz Natal, Feliz Ano Novo, né? Que o ano que vem seja completo de realizações, conquistas e tudo que você merece, mulher. Antes disso, antes de começar, eu quero te explicar sobre ancoragem. O que é uma ancoragem? Ancoragem são sentimentos baseados em fatos, em objetos, em músicas, que fazem você emocionalizar algo relativo a uma lembrança, tá? Por exemplo, lembra da música do Ayrton Senna? Toda vez que você ouve a música do Ayrton Senna, você lembra automaticamente da corrida do Ayrton Senna passando a linha de chegada, a família vibrando, todo mundo torcendo, né? Pulando, momento de felicidade, o Brasil inteiro, seus amigos, sua família, né? Aquela música pam pam pam, pam pam pam. O que esse sentimento é? Ele é causado pela ancoragem, ou seja, uma música que faz você revitalizar, né? Você lembrar de um sentimento e lembranças boas. Fazendo você lembrar dessas lembranças boas, o sentimento bom é aflorado dentro de você. Só que também há a ancoragem inversa, que é quando algo faz com que a pessoa ancore um sentimento ruim. Por exemplo, aí que começa o erro das grandes mulheres. Quando o homem, por exemplo, ele começa a namorar com a mulher e ele se separou de uma mulher porque ele tinha um problema de briga constante. Ele brigava com a mulher e ela... Quando brigava com ele, ele queria acabar com a conversa, já resolveu, ela continuava discutindo. Quando ele falava, já deu, já entendi, ela continuava, não, mas isso, aquilo, comum entre as mulheres, certo? Só que não só uma mulher faz isso. Normalmente ele termina um relacionamento, vai para outro, e aquela mulher que ele entrou no novo relacionamento começa a persistir no mesmo erro, ela faz igual a outra. O que acontece? Isso ancora um sentimento dentro dele, ligado à outra ex-namorada, e faz com que ele pense na outra ex-namorada. Então, quando a mulher ela persiste no mesmo erro, ela briga com ele e faz a mesma coisa que a outra ex-namorada fazia, ela está errando, porque ela está fazendo ele pensar e lembrar da outra ex-namorada e ter aquele sentimento. E quando a pessoa ela pensa, emocionaliza e gasta energia pensando na pessoa que ela namorava antes, isso cria um sentimento em relação a ela. E você não quer que ele pense nela, certo? Então, para você não fazer pensar, reveja quais são as qualidades, os defeitos que ela tinha na relação e tente melhorar e não fazer igual. Porque se você faz igual e briga da mesma forma que a outra brigava, incomoda ele, reclama das mesmas coisas, isso ancora um sentimento. Ele pensa, puta, é igual a fulana, a mesma merda, mais uma para me encher um saco. Então, tente mudar esse comportamento, porque isso faz parte de uma evolução sua. Quando você muda um comportamento que te prejudica em relações, você acaba evoluindo, ok? Então essa é a dica de hoje, uma dica bem simples. Não ancore sentimentos, não cometa o mesmo erro que a outra ex-namorada tinha. Avalie, o que ela fazia de errado? Será que ela brigava demais? Será que ela saía e não falava para ele onde é que ela ia? Então quando isso acontece, ela sai e não avisa para onde vai em nenhum momento. Ela está fazendo igual a outra mulher fazia, então ele acaba lembrando dela de novo. E não é isso que você quer, você não pode deixar ele lembrar dela e ter sentimentos ligados a ela. Ok? Gostou da dica? Se inscreve no canal, dá um like, porque novos vídeos vão ser lançados toda semana, todo mês, né? E você vai estar por dentro dele também. Espero que você tenha gostado dessa dica. Se gostou, não esqueça de dar um comentário ali, que é importante para mim, porque eu sei qual tipo de vídeos que você precisa para ajudar você. Comenta ali embaixo que tipo de vídeo você quer que eu faça, que eu vou ajudar você aqui no canal, ok?